Peca. Yes. Ai, meu, para. Come on. Manda a polícia agora prender a moto, tudo ligado. Eles estão ralando, segurando a moto desse cavalo. Sendo colocado até agora cruzando a linha de chegada. Investimento colocado. Com pouco de gás ainda. Completando os 9 quilômetros. Cruzando a linha de chegada. Agora está cruzando a linha de chegada. Dificuldade pessoal. Falou que está indo a pena. Nossa, lá para chegando na terra. Pessoal, pessoal. Agora vem chegando. Adriano Soares cruzando a linha de chegada. Aqui de Esperança, coletou a coisa forte, a corrida da corrida. Abraço do de Costa, toda a polícia. E agora vem chegando o Anderson, da cidade de Vinícius, completando agora os 9 quilômetros. Os 3 primeiros colocados. Segundo colocado, o Anderson Cristina da Silva. Segundo colocado, o Vinatan José dos Santos. E primeiro colocado, Gilvan dos Santos. E agora, Cid Campina Grande, vem chegando no motor gás. E cruzando agora a linha de chegada. Vem chegando mais aperta. Bala. Foi bala aqui na dança de chegando agora, já está chegando. Já vai sacar os 9 quilômetros. Portanto, foi bala aqui chegando agora. E cruzando a linha de chegada. Reserva o ritmo da corrida para o bloco na versão do Norte e Nordeste. E aqui em Esperança. Vários velhos de início, ele vem para a produção de vida agora. Em próximo, aos 9 quilômetros. Mais velho, se aproximando, chegando e cruzando agora a linha de chegada. Tem mais um atleta também ali. Em próximo, completar os 9 quilômetros agora. Cruzando a linha de chegada.